Maria da Graça. Por que Xuxa? A minha mãe ia botar o meu nome de Morgana Sayonara ou Ivan Lege Andrei, se eu fosse homem. E o meu pai fez uma promessa que se tudo desse certo no parto, que foi um parto difícil, eu teria o nome de uma santa ou de um santo. Então, como deu tudo certinho, ele foi correndo lá e botou Maria da Graça. Mas por que dá certo? Tua mãe tinha algum problema de parto? Ah, mas deixa eu explicar o Xuxa, porque surgiu. Aí chegou em casa, minha mãe chegou em casa comigo, né, e falou assim pro meu irmão, que tinha 2 anos mais do que eu. Olha, Blad, esse aqui é um neném que eu comprei pra você. Aí ele falou, eu sei, é minha Xuxa. Mas ninguém sabe até hoje o que ele quis dizer com isso, que ele tinha só 2 anos, né? Como é que você se sentiu, você começando a ser... De repente, você ficar tão famosa sendo Xuxa, que todo mundo fala em Xuxa, se tornou uma personalidade. Bem, eu comecei a fotografar com 16 anos de idade, né? E 16, 17... Foi uma coisa muito rápida, porque eu comecei na Block, mas outras pessoas me ajudaram, a Abril, a Vec, muitas me ajudaram, mas realmente na Block eu nasci. Então, bem, eu até falava pro pessoal que eu ia morar lá no estúdio lá da Block, eu ia levar minhas roupinhas, porque eu ficava lá o dia inteiro. Eu chegava às 9 horas da manhã, eu morava no subúrbio, eu pegava trem, pegava táxi, às vezes ia com a minha mãe, às vezes não ia, quebrava salto no trem, essas coisas todas, eu chegava lá... Ficava das 9 horas da manhã até as 8, 7, ou então às 10 da noite, sabe? Você disse que o Pelé tem cheiro de amor. Me explica isso aí, como é isso? Tem medo? Ai, eu te explico. É uma maravilha. É uma como é o cheiro do amor? É o cheiro dele. Pra mim, o cheiro do amor é o cheiro dele. É um cheiro muito gostoso, que eu até tava falando uma vez com a minha mãe, que ele usa um perfume que eu boto na minha pele, eu acho horrível, mas na pele dele fica muito gostoso, sabe? E ele deve... Qual o nome? Qual perfume que ele usa? Não, não é nem o perfume, é o negócio que ele passa pra deixar o cabelo, parece mais, eu acho que é oleoso. E qual é o perfume que você mais gosta? Eu é o perfume pra homem, a Zarro. A Zarro? É. Mas ele, às vezes, sem perfume, sem nada, ele tem um cheirinho, sabe? Porque eu acho que uma coisa assim, um relacionamento é muito coisa de pele. Se você não gosta muito do cheiro da pessoa, você não consegue muito ficar muito tempo beijando, nada, então o relacionamento é cortado logo então. E eu com ele, a gente se dá muito. Eu acho que o nosso cheiro se combina. É, meu marido também, toda vez que eu passo perfume, não suporta. Todo dia que você bota perfume, eu gosto de você sem perfume. Qual o nome do seu marido? Meu marido? Marcos. Quantos anos ele tem? Ele é mais ou menos, tem uns 37 anos. É, e você? Eu tenho 23. 23 anos? É. Qual é seu signo? Sagitário, o seu. Aires. Isso combina, né? Sagitário e Aires. É. E no horóscopo chinês, o que você tem? Ai, agora eu não sei. Sou dragão. Não, eu acho que eu sou rato. O gato? Como você encara o nu, assim, pra você? O nu, pra mim? Fotografia. O nu, pra mim, é o... Porque eu já posei nu também. E uma vez, tava com uma garota no estúdio. Não, a revista tava pra sair e ela falando que não queria aquelas fotos, porque na hora ela posou, mas depois que ela viu as fotos, achou as fotos horríveis, porque ela tava com a perna muito aberta. E o pai dela, o que ia falar? E tava assim, meio apavorada. Então eu sei como é isso, e queria que você explicasse assim, mais ou menos, né? Bem, eu nunca fiz um nu ginecológico, sabe? Aquela coisa assim de perna aberta e o fotógrafo ali. Não, não fiz não. Eu fiz um nu que algumas pessoas podem até dizer, ah, não existe, mas existe. Um nu artístico, que é uma coisa muito bonita. Porque eu acredito que seja muito difícil você tirar a roupa e não ser vulgar e não aparecer nua. Você tem que parecer com algo. Ou seja, você tem que se curtir pra parecer que você tá... Você tem preconceito assim do nu ginecológico, como você falou? Você tem preconceito? Eu tenho, porque eu acho que não é bem mostrado aqui no Brasil. Você acha qual a diferença que tem? A diferença é muito grande. De baixo pro seio, qual a diferença? Não, você mostrar pode o peito, mostrar à vontade, mas eu acredito que se você fizer assim, botar o fotógrafo aqui, já é uma coisa feia. Você não acha? Não é necessário mostrar. Porque eu acho que todo mundo sabe que você tem. Você pode mostrar de outra maneira. E qual a diferença que você acha que tem do peito, do seio? Pra baixo? Porque qual a diferença que você vê? A diferença é que... Porque é dois e nenhum. Não, assim, a diferença do fato da pessoa... Essa é a mesma coisa, não? É um pedaço do corpo.
É, podia ser um joelho. Se todo mundo falasse que o joelho era um peito, a gente ia tapar, mas acontece que o peito aqui... Você acha que tem um pouco de, assim, de grilo da sua cabeça? Você formaria de criação? Não, não é. Eu acredito que é porque o brasileiro não está ainda acostumado a receber as revistas nuas e até as pessoas que escrevem para essas revistas. Xuxa, me diz uma coisa. Agora eu vou fazer uma pergunta a você que eu faço só para os homens, mas agora eu estou fazendo para você. Se pode falar. Nós ficássemos numa ilha... Nós duas sozinhas. Será que a gente ia se chatear muito? Eu pelo menos acho. O que, que a gente ia fazer, nós duas, numa ilha juntas? Bem, eu numa ilha com você, menina. Você gosta de se queimar à vontade? De quê? De pegar sol à vontade? Assim, sem eu roupa? Eu adoro. Adora? Ótimo, que eu também. Eu sou carioca, nasci na praia, então... Pois é, mas tem uma coisa também, né? Eu acho que eu ia matar a curiosidade de muita gente que tem por aí, porque... Eu tô curiosa, porque você é bonita demais, eu não entendo uma coisa. Eu queria ser... Juro, juro, olha como eu fiquei vermelha agora, tá? E eu também. Alô, tchau. Ai, que bonitinha que ela é, né?